Oi gente, bom dia. Eu acabei de sair do meu trabalho agora. Eu passei aqui no Carrefour bem rápido, porque eu quero pegar um panetone que tá na promoção. Eu tô procurando porque eles mudaram a seção aqui, tá? Gente, eu amo panetone, amo chocotone, mas hoje eu vou levar o panetone pra casa. Então é isso, saindo daqui eu vou direto pra casa. Porque eu tenho que resolver umas coisas lá em casa e também vou ter que passar no banco. Gente, olha só, eu passei aqui e vi essas azeiras e não aguentei. Olha que linda. Eu estou procurando umas dessas assim, ó. Olha que legal pra fazer bolo essa tigela. Tá R$18, achei super barato, não tá caro. Olha essa aqui, a assadeira Marinex. R$28, ela é pequena, sabe? Olha essas aqui, gente, que linda. Ó, é de cerâmica. Tá saindo R$36. E tem essas aqui na cor vermelha, tá vendo? R$36 também, bem bonita. Olha que bacana essas aqui de silicone. Olha, tem na cor verde e nessa cor aqui, laranja. Tá custando R$29,90. Essa aqui também, olha. Ela tá custando R$40. Olha isso aqui. Tem um revestimento de ferro. Só não gostei desse formato. Achei estranho. Olha essa. Em formato de estrela. Tá custando R$19. Olha que prato de bolo bonito. Perfeito, né? Mas olha o preço. Achei um pouco caro. Olha o valor do panetone agora, tá vendo? Na verdade é chocotone, tá custando R$11,39. Na verdade eles deixam mais barato depois. Chocotone de trufa. E tem esse aqui que é de avelã. Chocolate com avelã. Acho que vou levar um desse hoje. Só tem desses dois sabores. Como tá barato, gente, é bom pegar agora. O de 500 gramas tá custando R$9,59. Qualquer sabor. Tanto de chocolate como de frutinha tá o mesmo valor. Eu tô indeciso agora. Acho que eu vou levar esse aqui mesmo. Com creme de avelã. R$13. Ou eu levo dois? Eu vou levar um desse e vou levar um outro de fruta. Aí eu acho que eu vou levar esse aqui. Gente, então agora vamos com a nossa participação especial. Oi, amigas e amigos, tudo bem? Hoje ela tá grávida, gente, olha só, a barriga dela tá meio redonda. Pode não mostrar a verdade, né? Ela tá perto de ganhar uma forma de bolo. Então na hora certa a gente ia conversar. Então a gente deixou toda a água baixar, todo o nervosismo passar. Porque a gente não chegou a discutir com palavrões, nada desse tipo. Simplesmente a gente só parou de falar e esperou o tempo do outro, entendeu? É um vlog meia vontade, porque olha como eu tô, super cara de sono, cansada demais. Tive que ajudar aqui a pessoa, porque, né, gente, se não for eu, como sempre. E ainda vou adiantar o almoço de amanhã, que amanhã é sábado, então tem muita coisa pra fazer. E nós vamos adiantar a comida, né, porque o meu cunhado tá chegando amanhã da Bahia. Vocês têm perguntado bastante o que aconteceu, que você não tá saindo mais no vídeo da Dani. E perguntava no canal da Dani o que aconteceu, que você, Michael não tá mais saindo no seu canal. Vocês brigaram, vocês fizeram um monte de coisa. Como toda a família vai ter situações chatas. Como eu já falei com vocês, nós não somos perfeitos, né? Tem dia que a gente tá de boa, tem dia que acontece uma situação chata. Tem dia que a gente discute, a gente briga, a gente chora, a gente ri, a gente fica alegre. Como qualquer uma outra pessoa. Então a gente não tava se falando esses dias. Então a gente não quis levar isso pro canal, porque como todas as nossas outras discussões, outras briguinhas que a gente teve, a gente sempre resolveu e voltou a se falar normal. Então, colocar no canal, expor uma briga como se tivesse acontecido algo do outro mundo, isso não é legal, né? Porque a gente sempre teve discussão normal, como eu já tive com meu irmão, que é o marido dela, e a gente resolve, daqui a pouco a gente tá bem de novo. Rolou lágrimas, rolou abraços, e graças a Deus voltamos de novo no sábado. Tô chorando, gente. Porque, sinceramente, eu tava morrendo de saudade dela, ela sabe muito bem disso. É, gente, nessa amizade é tipo irmãos mesmo, irmãos que se brigam. E ela chorava toda noite, gente, com saudade de mim. Então entenda por que a gente não respondeu pra vocês, não entrou em detalhes, porque são coisas pessoais. A gente poderia muito bem mentir, falar assim, não aconteceu nada. Ou simplesmente ignorar a pergunta de vocês e não falar nada sobre o assunto. Mas a gente gosta de ser sincero mesmo, falar a verdade. Fogos. Isso é criativo. Então, gente, é isso. Vai deixando um like aí pra gente, tá? Se inscrevendo no canal, comentando. Eu sei que nossos amigos também estavam morrendo de saudade da gente gravar juntos, né? Então, até que fim chegou esse momento.
E com certeza vai aparecer nos vlogs da Dani sim, porque a maioria das vezes eu tô aqui na casa dela, então com certeza vai aparecer em vários outros vlogs. Importante é isso, gente. Amizade verdadeira é isso. Acontecer alguma coisa, saber perdoar, pedir perdão, conversar, porque o diálogo é tudo, tudo. Né? Verdade, amizade verdadeira, como eu sempre falo, não é aquelas que nunca brigam, nunca tem crise, gente. Se não tem crise, não briga, alguma coisa tá errada. Estou com a cara inchada, porque eu tô muito cansada mesmo, perdão. Hoje eu vou ensinar pra vocês como fazer um frango sentado. Gente, então, já terminei de limpar o frango ali da Dani, já coloquei com vinagre, tá lá em cima do fogão, olha. A Dani trocou de roupa porque a gente vai no mercado ali pegar umas coisas, vai passar lá em casa pra pegar um bolo que eu fiz. Vai rechear pra deixar aqui pra amanhã. Como eu falei pra vocês, o meu cunhado tá vindo aí, a gente vai fazer almoço aqui pra receber ele, né, gente? Então a Dani tá me ajudando nesse almoço, graças a Deus. Então vamos, Dani, pro mercado? Bora. Na volta eu levo meu pendrive. Andando. Em filhinha, igual pato. Gente, eu vim comprar minha missão hoje aqui, porque tá na promoção, tá R$8,99, a missão tem de dó. Então eu vou levar 2 quilos, né? Porque geralmente ela tá R$11,90, eu acho. Eu resolvi colocar o disco aqui dentro, porque na hora da gente passar o recheio vai ficar melhor. Olha só, eu cortei 3 discos. E aqui tá o chantilly maravilhoso. Olha, isso aqui você já sabe, gente, é leite condensado com leite, tá? Pra molhar o bolo, pra ficar bem gostoso. A Dani tá aqui fazendo brigadeiro, olha só. Daqui a pouco já está bom. Eu dormi um pouco, tava bem cansado. Agora eu vou lá no mercado bem rápido pegar umas coisas que tá faltando. Que eu nem quero fazer uma receita ainda hoje pro canal. Não vou pegar nada demais, vai ser umas coisas bem básicas mesmo. Que eu preciso comprar porque já tá faltando aqui em casa. Então é isso, vamos lá? Já cheguei no mercado, olha só. Tô bem despojado aqui, olha só. Roupa de dormir, eu só levantei e vim. Só algumas coisas mesmo pra complementar porque tá acabando e eu preciso de algumas coisas. Levar uma bandeja dessas de ovos. Não dá pra ficar sem ovos em casa, né? Gente, olha só a mistura que eu comprei. Eu comprei linguiça seca, assim. Linguiça fresca, eu peguei mais ou menos 1 quilo. 1 quilo de salsicha. 2 peitos de frango com osso. Deu, olha, 12,75. E peguei um pouco de coxinha da asa pra comer frita, é muito bom. Gente, olha só, eu vou colocar um pedaço de armário que eu ganhei, já falei no vídeo pra vocês. Ele tá aqui, é esse aqui, ó. Tá vendo? Eu acabei pegando porque você já sabe que eu não tenho armário, então assim, é bom porque dá pra organizar algumas coisas na parede.
Eu vou colocar ele aqui, ó. A parede ainda não tá pintada, nós vamos pintar depois, porque não tive tempo ainda. Então, pra ficar bem organizado e colocar copo, essas coisas, vai ficar muito bom. Então, eu vou mostrar pra vocês como é que a gente vai fazer.